ele ficou, enquanto eu não entendia nada, enquanto minha alma sangrava e parecia que o céu tinha fechado de mim. Eu perguntava onde estava Deus, enquanto tudo dentro de mim estremecia. Mas Ele estava ali, me moldando no secreto, enquanto eu achava que era abandono. Era cuidado, era reforma, era reconstrução. Era Ele tirando o que não servia, calando vozes, tirando excessos, limpando o que se tornaria testemunho daqui a pouco. Porque o silêncio não era ausência, Ele estava em cada segundo, observando minha fé não desistir. Ele estava medindo cada lágrima que caía e dizendo no invisível: não desiste. Isso vai te amadurecer, isso vai te levantar, isso vai te aproximar de mim de um modo que você nunca experimentou antes. Eu estou calado, mas trabalhando. Eu estou quieto, mas detalhando o próximo capítulo da tua história. No silêncio Ele ficou, enquanto eu queria respostas rápidas, enquanto eu queria que o milagre acontecesse agora e imediatamente. Mas Ele sabia a hora, Ele sabia o ponto certo, Ele sabia o momento exato de abrir porta, de virar chave, de acelerar destino. Porque às vezes Ele cala para me ensinar a confiar sem ver, para me ensinar a depender sem entender, para me ensinar que presença não é só barulho, presença também é paz, é músculo da alma, é fé resistente que continua acreditando mesmo quando o céu está mudo. E eu não percebia, mas enquanto eu chorava, Ele ajustava minha visão, Ele alinhava meu coração. Ele estava tirando medo, curando traumas, restaurando áreas que eu nem sabia que estavam feridas. Ele estava preparando o meu futuro enquanto parecia que eu estava estagnado. E hoje eu entendo, no silêncio Ele ficou para que quando o milagre chegasse eu não confundisse com sorte, eu não confundisse com o acaso. Eu soubesse que foi Ele que estava lá, mesmo quando não falava, mesmo quando parecia que Ele tinha ido embora. Ele nunca saiu, Ele nunca se afastou. Ele estava no silêncio, Ele estava no escondido, Ele estava na pausa, porque até a pausa de Deus é parte do plano. E agora eu posso dizer com o peito cheio, com a alma curada, com fé mais firme: o silêncio de Deus foi o processo que me maturou, foi a sala que Ele me preparou. E hoje quando eu lembro da dor, eu digo valeu a pena, porque foi no silêncio que Ele ficou, e foi no silêncio que Ele me ensinou a ouvir o que ninguém mais escuta, a perceber o que ninguém mais percebe, a confiar quando ninguém mais vê. Então, se hoje você está vivendo isso, se você está num período em que Deus não fala, por favor, não confunda o silêncio de Deus com abandono. Ele está trabalhando, Ele está escrevendo o desfecho, Ele está alinhando aquilo que vai explodir em milagre. Porque no silêncio Ele ficou, e é justamente no silêncio que Ele mais te molda, mais te trata e mais te prepara para a glória que vem depois. Você sentiu que era o fim,
que a porta fechou, que o chão afundou, que tua alma perdeu o brilho, que ninguém entendeu a dor que rasgava o peito, que tua fé estava pequena demais pra carregar a tempestade. Enquanto o mundo dizia acabou, Deus em silêncio dizia eu comecei, porque Ele não precisa anunciar quando vai curar. Ele começa dentro, no lugar que ninguém vê. Ele começa antes que o diagnóstico chegue. Ele começa antes que você desista. Ele começa quando você cai, porque é na queda que Ele te renova. E você achou que o deserto era cova, mas era um lugar onde Ele te devolvia a identidade. Era um lugar onde Ele limpava o que te destruía. Era um lugar onde Ele colocava força, onde existia trauma e você nem sabia que o processo estava ativado. Você só sentia aperto, mas era Deus empurrando o lixo pra fora. Era Deus aposentando feridas antigas. Ele estava tirando raiz de medo, de abandono, de rejeição, enquanto o céu trabalhou de madrugada, quando ninguém estava vendo. O mesmo Deus que recolhe lágrima é o Deus que te faz sorrir depois. Ele não desperdiça nada, Ele usa até o que te destruiu pra ser testemunho vivo da tua próxima fase. A ferida virou cicatriz, a cicatriz virou lembrança, e a lembrança virou plataforma de glória. E quando você pensava que era o fim, Deus levantou um recomeço que ninguém explicou, ninguém assinou, ninguém entendeu, porque foi Ele que escreveu de novo o capítulo que você tinha rasgado. Foi Ele que soprou vida onde você acreditava que já não tinha mais. E o silêncio dele não era ausência, era laboratório, era cirurgia, era preparo. E agora eu te digo, respira, porque o que vai vir depois dessa dor vai fazer sentido, vai se encaixar, vai mostrar que tudo que você perdeu não era perda, era limpeza. Ele arrancou peças velhas pra colocar novas. Ele retirou pessoas que atrasavam tua cura. Ele cortou conexões que te adoeciam. Ele interrompeu ciclos que te cansavam. E o que você chamou de abandono foi Deus te livrando. O que você chamou de fracasso foi Deus te protegendo. E o que você chamou de fim foi Deus dizendo eu acabei de começar. E agora você anda sem o peso, sem a culpa, sem o medo, porque a cura começou antes de você perceber, antes de você orar, antes de você chorar, antes de você dizer eu não aguento mais. Ele já estava lá, Ele já estava cuidando, Ele já estava fazendo. Então levanta a cabeça, porque o que parecia fim era só o início da tua restauração. E o que parecia derrota era só a introdução da tua vitória. E o que parecia ponto final era só vírgula na frase que Deus está escrevendo em você. Você sentiu que era o fim, mas Deus já tinha começado tua cura.
Você quase desistiu do amanhã. Você quase apagou o seu próprio nome da história. Você quase se calou por dentro porque a dor te tirou a cor. Você se sentiu sem ar. Você achou que não ia suportar. Você olhou pra trás e não conseguiu enxergar a saída. Parecia que tudo o que era futuro se transformou em medo, mas o céu nunca largou você. O céu estava segurando a sua mão, mesmo quando você não sentia mais nada. Você caminhou cansado, seu peito doía, e você nem percebeu que enquanto você lutava pra respirar, enquanto você tentava lembrar como era sonhar, o céu cuidava da sua fé que parecia morrer. E o que você não entendia era que a porta que fechou, a despedida que doeu, a lágrima que desceu, tudo isso estava preparando você para a estação que começaria logo depois. Você quase desistiu do amanhã, porque hoje estava pesado demais. O céu nunca desistiu de você, porque Deus conhecia o seu depois. Deus sabia que o que estava doendo agora iria te consolidar. Deus sabia que o vale que você atravessou iria gerar raiz, profundidade, estrutura, maturidade e promessa viva dentro de você. Você achou que perdeu tudo, mas Deus estava realocando tudo. Você achou que Deus estava em silêncio, mas Deus estava desenhando um novo caminho. Por trás do véu Ele estava escrevendo um capítulo que você ainda não tinha autorização pra ler. Você queria que tudo se resolvesse em um dia, em uma conversa, em uma oração. Mas Deus não trabalha com atalhos, Ele trabalha com verdade, Ele trabalha com cura, Ele trabalha com processo. e você precisou passar por esse processo para suportar o tamanho da bênção que está chegando. Porque aquilo que Deus está preparando tem peso de glória, tem responsabilidade, tem propósito, tem expansão. E um coração raso não suportaria o tamanho do céu que Ele está colocando dentro de você. Hoje olha pra dentro de você. Você não é mais frágil como era ontem. Você não é mais vulnerável como foi naquela noite que você chorou sozinho. Você se fortaleceu no meio da dor. O naufrágio que você viveu gerou navegação espiritual dentro de você. E agora você sabe que o céu Não falha, que o céu não se atrasa, que o céu não abandona, que o céu nunca desistiu de você. e agora? Nesse exato segundo, o céu está abrindo amanhã que você pensou em enterrar. O céu está te devolvendo a capacidade de sonhar. O céu está restaurando o que a dor tentou roubar. O céu está respirando vida dentro do seu peito. O céu está dizendo: não se entrega agora, porque a estação que está vindo é maior do que tudo que tentou te quebrar. O que Deus vai fazer é tão forte que você vai olhar pra trás e vai dizer: valeu a pena ter permanecido quando tudo dizia pra eu desistir. Deus está ressuscitando o seu amanhã. Deus está reconstruindo a sua história. Deus está devolvendo o
você vai tocar com as mãos aquilo que você esperou com lágrimas. Você vai ver com os olhos aquilo que você pediu com dor. Porque o amanhã que você quase desistiu já está chegando, já está nascendo, já está aqui. Você sentiu que era o fim, que a porta fechou, que o chão afundou, que tua alma perdeu o brilho, que ninguém entendeu a dor que rasgava o peito, que tua fé estava pequena demais pra carregar a tempestade. E enquanto o mundo dizia acabou, Deus em silêncio dizia eu comecei. Porque Ele não precisa anunciar quando vai curar, Ele começa dentro no lugar que ninguém vê. Ele começa antes que o diagnóstico chegue, Ele começa antes que você desista. Ele começa quando você cai, porque é na queda que Ele te renova. E você achou que o deserto era cova, Mas era o lugar onde Ele te devolvia. identidade. Era o lugar onde Ele limpava o que te destruía. Era o lugar Onde Ele colocava força onde existia trauma. e você nem sabia, Que o processo estava ativado. você só sentia perto. Mas era Deus empurrando o lixo pra fora. Era Deus aposentando feridas antigas. Ele estava tirando raiz de medo, de abandono, de rejeição, enquanto o céu trabalhou de madrugada. Quando ninguém estava vendo, o mesmo Deus que recolhe lágrima é o Deus que te faz sorrir depois. Ele não desperdiça nada, Ele usa até o que te destruiu pra ser testemunho vivo da tua próxima fase. A ferida virou cicatriz, A cicatriz virou lembrança, e a lembrança virou plataforma de glória. E quando você pensava que era o fim, Deus levantou um recomeço que ninguém explicou, ninguém assinou, ninguém entendeu. Porque foi Ele que escreveu de novo o capítulo que você tinha rasgado. foi Ele que soprou vida, Onde você acreditava, não tinha mais. e o silêncio dele não era ausência, era laboratório, era cirurgia, era preparo. E agora eu te digo, respira, porque o que vai vir depois dessa dor vai fazer sentido, vai se encaixar, vai mostrar que tudo que você perdeu não era perda, era limpeza. Ele arrancou peças velhas pra colocar novas. Ele retirou pessoas que atrasavam tua cura. Ele cortou conexões que te adoeciam. Ele interrompeu ciclos que te cansavam. E o que você chamou de abandono, Foi Deus te o que livrou, você chamou de fracasso, foi Deus te e o que protegendo. você chamou de fim, foi Deus dizendo Eu acabei de começar. e agora você anda sem o peso, sem a culpa, sem o medo. Porque a cura começou antes de você perceber, antes de você orar, antes de você chorar, antes de você dizer Eu não aguento mais. Ele já estava lá, Ele já estava cuidando, Ele já estava fazendo. Então levanta a cabeça, porque o que parecia fim era só o início da tua restauração. E o que parecia derrota era só a introdução da tua vitória. E o que parecia ponto final era só vírgula na frase que Deus está escrevendo.
Você sentiu que era o fim, mas Deus já tinha começado tua cura. Eu quase larguei tudo, eu quase desliguei a minha própria história, eu quase tranquei a porta e disse que não dava mais. Eu quase devolvi os sonhos, eu quase declarei falência emocional, eu quase parei no meio do caminho e eu quase disse acabou pra mim. Mas Ele não largou de mim. Ele ficou quando minha fé desceu pro nível zero, quando ninguém viu valor em mim. Ele ainda via quando meu choro era mais alto que as minhas orações. Ele traduziu o que meu coração não conseguiu explicar, quando eu quis fugir do chamado, quando eu quis me esconder dentro de mim mesmo. Ele não desistiu, eu quis sumir do processo, mas Ele sabia onde eu estava. Eu quis silenciar tudo, mas Ele ainda sussurrou dentro de mim: eu não soltei tua mão. Eu achei que eu era fraco demais, curto demais, quebrado demais, mas Ele me montou de novo. Eu tentei me convencer de que era o fim, e Ele me lembrou que era só o meio. Eu tentei abandonar a promessa, e Ele me abraçou com a própria promessa. Eu quis sair da rota, e Ele desenhou uma nova rota na minha própria ruína. Eu tentei me afogar nas minhas dores, e Ele me puxou pelo nome. Ele limpou cada lágrima que ninguém enxugou. Ele cruzou meu deserto comigo. Ele me ensinou que quem promete chegada não deixa morrer no caminho. Eu quase larguei tudo, mas Ele não largou de mim. Eu vacilei, eu enfraqueci, eu falhei, eu me perdi, mas Ele não me devolveu pro nada. Ele me restaurou e me devolveu pra mim. Ele me devolveu na chama que um dia eu pensei que se apagou. Ele soprou o fogo, Ele levantou o pó, Ele encontrou o vaso e refez peça por peça. E hoje eu entendo, eu sou aqui porque Ele não desistiu lá atrás. Eu sou resposta de um Deus que não falha. Eu sou o capítulo que ninguém acreditava que ainda continuaria. Eu sou milagre de quem insistiu em mim, quando eu parei de insistir em mim mesmo. Eu quase larguei tudo, mas Ele não largou de mim. E por isso eu canto, mesmo sem entender tudo. Por isso eu oro, mesmo sem sentir tudo. Por isso eu continuo, mesmo sem ver tudo, porque eu sei Ele tá no controle, Ele tá comigo, Ele tá escrevendo o que eu não li ainda, finalizando o que eu nem comecei. Ele tá me guiando pra um amanhã que eu ainda não alcancei. E eu não vou desistir mais, porque agora eu sei, Ele está aqui, Ele está aqui, Ele está em mim, Ele está por mim. Eu quase larguei tudo, mas Ele não largou de mim.
Oh, eu me lembro que eu ainda falava, mas era dentro de mim. Era aquele choro abafado que nem eu queria ouvir. Quando ninguém me entendeu, eu me sentei no chão e achei que Deus tinha ali me esquecido também. Eu me senti pequeno demais, fraco demais, e ninguém percebeu que dentro de mim existia uma alma carregando um cansaço de anos, tentando ser forte, Tentando ser boa, tentando ser luz. mas eu fui apagando aos poucos. fui murchando devagar até esquecer que eu ainda respirava. Eu orava sem sentir nada, Eu cantava sem sentir nada, eu vivia sem sentir nada, e dentro do peito só tinha silêncio, dor e um céu que eu não via mais, até que um dia ele falou comigo sem som, como quem toca primeiro no coração antes de falar. E naquele instante eu ouvi a voz que não precisava de palavras. Eu ouvi a voz que sabe reconstruir até o que eu escondi. Ele me disse que eu não era fracasso, ele me disse que caminhador não era o meu último capítulo, ele me disse que o chão não era meu fim. Ele me disse que mesmo quando ninguém me viu, ele estava ali comigo. Ele estava ouvindo cada oração mal feita, cada lágrima escondida, cada desabafo que eu nunca falei, cada ferida que eu escondi. Ele estava ouvindo tudo porque ele nunca precisou do meu volume. Ele sempre ouviu o meu coração. E aí ele começou a me levantar, tijolo por tijolo, detalhe por detalhe, sem pressa, sem cobrança, sem culpa. Ele me reconstruiu com paciência, ele sarou o que eu tinha medo de tocar, ele limpou aquilo que eu não falava pra ninguém, ele restaurou a minha identidade, me devolveu a minha fé, me devolveu minha fé, me devolveu o brilho da alma. E hoje eu posso declarar, quando ninguém me escutou, quando ninguém acreditou, quando ninguém me viu, ele me enxergou por dentro. E é por isso que hoje eu canto, é por isso que hoje eu louvo, porque eu sei de onde ele me tirou, e eu sei quem me levantou. Ninguém jamais me reconstruiu como ele, ninguém jamais me amou como ele, ninguém jamais me ouviu como ele. E por isso eu digo, quando todos se calarão, a voz dele me reconstruiu. Quando todos viraram as costas, a voz dele me guiou. Quando a dor tentou ser meu sobrenome, a voz dele me renomeou. Quando eu achei que era o fim, a voz dele me deu um novo começo. E hoje eu posso gritar, eu não sobrevivi sozinho. Eu fui reconstruído pela voz que não erra, eu fui reconstruído pelo amor que não desiste, eu fui reconstruído pelo Deus que fala onde ninguém mais fala. Eu fui reconstruído por aquele que ouviu meu silêncio e transformou em canção.
não sabia mais como continuar. Eu não sabia como responder à vida. Eu só juntei os pedaços do meu peito e fiquei em silêncio. Tudo pesava, tudo parecia me empurrar pra baixo. E de repente eu não aguentei. Eu desabei num só grito, aquele grito que ninguém escuta lá fora, mas Deus escutou inteiro. Ali eu pensei que estava acabando, ali eu pensei que a fé tinha secado, ali eu pensei que eu era só fraqueza, mas o céu não me deixou morrer naquele pensamento. O céu me acordou, ele chegou sem pressa, mas na hora certa. Ele tocou na minha alma como quem acorda uma criança que chora de madrugada. Ele enxugou o choro e acalmou o peso que eu não sabia como carregar. Ele disse: calma, eu tô aqui, eu nunca fui embora, eu nunca deixei de ver você, eu nunca te tratei como o resto, eu nunca te deixei no fundo do poço sozinho. Você achou que era o fim, mas era o começo da minha reconstrução. Porque às vezes eu deixo você desabar, pra você descobrir que não precisa ser forte sozinho. Você não precisa vencer com as suas forças, você precisa aprender a descansar nas minhas. E assim a madrugada virou caminho, a lágrima virou ponte, de desespero virou oração. E quando eu achei que Deus tinha ficado calado, foi ali que Ele mais me falou. Só que não foi com respostas, foi com presença, não foi com explicações, foi com abraço, não foi com promessas longas, foi com paz que ninguém entende. E eu que achei que tinha perdido tudo, encontrei o que eu nunca tinha tido. Eu encontrei a certeza de que o céu nunca me deixou sozinho. Eu fui acordado por dentro, e agora eu sei, aquele grito não foi fim, foi parto, foi renascimento, foi Deus abrindo espaço pra nascer um novo eu. Um eu que não é forte por si, um eu que é forte porque Deus sustenta. E eu repito, eu desabei num só grito, mas foi ali, bem naquele chão. O céu me acordou, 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 o céu me acordou. Eu tentei fugir da dor, eu tentei fingir que não doía, eu tentei me esconder atrás de força inventada. Eu tentei caminhar como se nada tivesse quebrado dentro de mim, mas cada passo que eu dava longe do que machucava, o peso ficava mais pesado. O vazio gritava mais alto, o silêncio parecia maior. E quando eu pensei que ia encontrar abrigo longe da dor, eu encontrei Deus me esperando justo onde eu não queria estar. Eu achei que Ele ia aparecer quando eu estivesse bem, mas Ele estava lá no momento em que eu estava despedaçado. Eu achei que eu precisava me levantar primeiro pra depois Ele me ajudar, mas Ele estava sentado no chão do meu caos, me chamando pelo nome.
E eu caí aos pés dele e eu disse: eu não consigo mais ser forte. E ele disse: eu nunca pedi sua força, eu pedi teu coração. E foi ali que algo começou a mudar, porque eu entendi que fugir da dor não cura, mas entregar a dor nas mãos certas cura. Eu entendi que o caminho que eu tentava evitar era justamente o caminho que Deus estava usando pra me transformar. Ele não me julgou quando viu meu medo, ele não me abandonou quando viu minhas falhas, ele não virou o rosto quando viu minhas lágrimas. Ele ficou, ele permaneceu, ele me esperou. E eu descobri que ele sempre esteve ali, não importava quantos passos eu dava pra longe. Ele nunca deu um passo pra longe de mim. E assim eu fui renascendo de dentro pra fora. A ferida não me definiu, a dor não me matou, o deserto não me consumiu, porque Deus estava lá. E o que me fez viver não foi fugir, foi encontrar. E agora eu digo olhando pra trás, eu tentei fugir da dor, mas foi na dor que eu encontrei o Deus que sempre me amou. E agora eu aprendi, eu não corro mais pra longe, eu corro pra Ele, sempre, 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 No dia que minha fé rachou, eu senti o chão repuxar, eu senti a alma tremer, eu senti tudo aquilo que eu dizia que acreditava, ficando fino, fraco, distante. Parecia que eu tava segurando areia com os dedos abertos. Eu não queria admitir, mas eu tava desmoronando por dentro. E doeu ver que eu, que já tinha sido forte em tantas guerras, agora tava pequeno demais pra aguentar. Só mais um vento. Eu tentei esconder minhas rachaduras, eu tentei maquiar minhas quedas, eu tentei sustentar minha própria fé na força da minha voz. Mas Deus viu primeiro meu achado, Deus viu primeiro minha fraqueza, Deus enxergou antes de mim o ponto exato que eu não sustentei, e Ele não me condenou. Ele não disse, eu avisei, Ele não virou as costas, Ele estendeu a mão, e essa mão que um dia escreveu estrelas foi a mesma mão que segurou o meu pedaço quebrado. Foi aí que eu descobri que fé não é eu provar pra Deus que eu sou forte. Fé é eu deixar Deus provar pra mim que Ele é forte por mim. No dia que minha fé rachou, Ele me firmou. Ele colocou o peso de glória onde eu tinha peso de medo. Ele colocou estrutura de eternidade onde eu tinha descarte de dor. Ele sustentou o que eu tava derrubando. Ele segurou o que eu não conseguia mais carregar. E eu chorei como quem chora
espaço pra luz entrar. Eu não terminei derrotado, eu terminei segurado. E hoje eu posso dizer sem medo, eu não sou firme, porque nunca rachei. Eu posso dizer sem medo, eu não sou firme, porque nunca achei. Eu sou firme, porque quando eu rachei, Deus me firmou com a mão dele. Quando todo mundo foi embora, Deus ficou. E foi naquele silêncio que Ele falou comigo. Foi no barulho do vazio que eu descobri que eu nunca estive só. Eu só estava sendo tratado, e eu lembro do dia que eu olhei em volta e não tinha ninguém pra me abraçar, ninguém pra me entender, ninguém pra sustentar minha fé. Quando ela tremia dentro de mim e eu quase acreditei que eu não tinha valor, eu quase acreditei que eu era descartável, quase comprei a mentira do inferno, dizendo que ninguém iria sentir falta se eu sumisse. Mas Deus ficou, Ele não saiu, Ele não desistiu, Ele não virou as costas quando meu coração machucado tentou se esconder, como todos os outros fizeram. Ele me esperou, Ele ouviu meu choro sem palavras, Ele enxugou minha lágrima sem exigir explicação. Ele sentou ao meu lado quando até eu duvidei de mim mesmo. Ele me vestiu de esperança quando eu tava despido de futuro. E foi ali que eu percebi, existe algo mais fiel do que qualquer mão humana pode entregar. Porque quando todo mundo foi embora, Deus ficou. Ele segurou o meu pulso quando eu não tinha mais força pra levantar. Ele me envolveu com a promessa de que eu ainda era dele, mesmo sem ter nada pra oferecer, mesmo sem ter sorriso, mesmo sem ter discurso bonito. Ele sabia o que eu carregava e mesmo assim Ele ficou. Ele não me tratou como fase, como momento, Ele me tratou como filho. E eu senti no meu espírito que o abandono que feriu minha alma foi a mesma porta que Ele usou pra entrar. Quando eu perdi pessoas, Ele me deu presença. Quando eu perdi confiança, Ele me devolveu identidade. Quando eu perdi o sentido, Ele devolveu propósito. Hoje eu posso dizer, com a minha própria história escrita no peito, o amor dele não tem pressa, não tem medo e não tem prazo de validade. E se alguém me perguntar por que eu não desisti no pior capítulo da minha vida, eu vou responder: porque quando todo mundo foi embora, Deus ficou. E Ele me restaurou por dentro, Ele
só Deus abrindo outro começo. E toda vez que o medo tentar falar mais alto, eu vou lembrar daquele dia. Ninguém ficou, mas ele ficou. E isso mudou tudo em mim. Estar com Deus não é imune à dor, é ser sustentado